Bom, muito obrigado. Vou falar alto aqui, tomara que não fique muito alto, porque para todo mundo ouvir. Dá para ouvir atrás? Não? Tá ruim, né? É, eu sei. Pode ficar, né? Fica em pé? Mas eu sou baixinho, não vai adiantar muito não. Vou ficar em pé. Eu vim para São Paulo para outra experiência etnológica, como você deve ter percebido. Mas de última hora eu vim parar aqui, espero que eu possa corresponder e falar um pouco. Eu tenho acompanhado sobre Belo Monte já há alguns anos. Eu sou advogado. Eu vou tentar dar um ponto de vista, né? Obviamente nada. Ele é engenheiro, mas não falou nada de engenharia aqui, né? Ele deu uma análise sociológica do EIA RIMA, da avaliação de impacto ambiental. Eu vou tentar dar um ponto de vista meio jurídico sobre um outro aspecto do caso de Belo Monte, que também não é só o caso de Belo Monte, então acho que eu vou trazer uma reflexão que se amplia um pouco. É até uma pena, eu fiquei sabendo que está tendo uma outra mesa aqui, que eu acho que a Andréia Azuri está organizando sobre antropologia do licenciamento ambiental, uma coisa assim. Então, digamos, tem muito a ver com o que eu vou estar falando aqui. Essa reflexão aqui, no fundo, a gente pode até juntar as duas salas, elas seriam muito muito parecidas, né? Mas eu vou tentar falar um pouco de especificidades do caso de Belo Monte para ilustrar um pouco a reflexão que eu trago sobre esse caso. Eu concordo em gênero, número e grau com o Marcelo de que em casos como Belo Monte, que são casos como Belo Monte? São casos de grandes obras, ou grandes projetos de interesse do Estado brasileiro. Estado brasileiro. Nós conhecemos o Estado brasileiro, né? O Estado brasileiro é composto por várias pessoas, empresas, né? Interesses, enfim. Esse é o Estado brasileiro, que não necessariamente representa, né, o anseio da sociedade brasileira. Nesses casos, o estudo de impacto ambiental, o sistema que nós temos formatado na nossa legislação de avaliação de impacto ambiental, é totalmente falido. Ou seja, nós temos, eu tenho certeza disso, ele não funciona, mas não é que ele não funciona no Brasil. Ele não funciona em nenhum lugar do mundo desse jeito, né? Porque é uma coisa em que você se autoavalia, ou seja, é uma coisa em que eu quero fazer uma obra e eu mesmo avalio se a minha obra, se autorizo se a minha obra pode ou não pode, né? Quando, como ele colocou bem, essa decisão foi tomada já há muito tempo atrás, que é muito diferente do caso para o qual, na verdade, o licenciamento foi pensado, né? Ou licenciamento como tal, para pequenas obras, uma coisa que o empresário vai, planeja, pensa e pede para o Estado, posso ou não posso instalar isso, e o Estado avalia, de acordo supostamente com o interesse público, com todos os problemas que tem, mas ele é mais isento nessa avaliação se aquela obrinha, aquela coisinha pode acontecer dentro do plano mais geral do país, ou da cidade, do Estado. Bom, mas no caso de Belo Monte, no caso dessas grandes obras em que o próprio Estado se autolicencia e, portanto, existe. E está muito bem documentado isso no caso de Belo Monte, uma pressão política muito forte, né, de cima do governo para dentro do órgão ambiental, e Belo Monte é riquíssimo, para quem quiser, já tem gente fazendo isso, mas depois fazer dissertações e doutorado sobre isso, é altamente documentado, né? A quantidade de pareceres técnicos, né, da equipe do IBAMA, que avaliou o caso, e que emitiram pareceres, não só do IBAMA, da FUNAI, de outros órgãos, dizendo que não se podia dar a licença, pelo menos naquele momento, porque uma série de informações faltavam, e mesmo assim a licença foi dada por pressão política, isso está escrito nos pareceres, né, que demonstra que, digamos assim, é impossível o Estado se autolimitar, também tem esse aspecto do ponto de vista judicial. Então, eu queria dar alguns exemplos aqui, mostrar, digamos, alguns fatos de Belo Monte, para falar um pouco do momento que nós estamos vivendo do ponto de vista do Estado Democrático de Direito no Brasil. Então, Belo Monte, uma obra planejada há 40 anos, mais de 40 anos, já faz quase 50 anos, foi desengavetada, foi colocada para ser construída, mas com, obviamente, com um novo discurso, né? Então, o Estado falou, não, não vamos repetir os erros do passado. Vamos fazer Belo Monte, mas de acordo com tudo que tem que acontecer. E se provar que Belo Monte é inviável, né, isso o presidente Lula na época falou, nós não faremos Belo Monte, mas vamos seguir até o final para demonstrar que é possível, vamos fazer todas as coisas para que ele seja possível. Bom, Belo Monte, para se viabilizar perante a sociedade, os engenheiros encontraram uma solução para o alagamento, porque a discussão há 50, 40 anos atrás era as áreas que seriam alagadas, as aldeias que seriam inundadas, né, a quantidade de gente seria deslocada,
que era uma coisa gigantesca, não só Belo Monte, como outras hidrelétricas, né, que estão associadas a Belo Monte no Rio Xingu. E, portanto, os engenheiros falam assim, não, então vamos resolver isso, vamos ter uma área alagada menor. Né? Não chega a ser uma área alagada pequena, mas é uma área alagada substancialmente menor. Para ter uma área alagada menor, trouxe um outro problema. Secou 100 quilômetros do Rio Xingu. Então, durante 100 quilômetros do Rio Xingu, vai ter, em média, 20% da quantidade de água que se passa normalmente ao longo do ano nesse trecho. Calha que nesse trecho tem duas terras indígenas, na margem do Rio Xingu, várias outras comunidades ribeirinhas, né, que, portanto, são ribeirinhas não por acaso, são ribeirinhas porque dependem do rio para a sua sobrevivência em quase todos os aspectos da sua vida. Tem o Rio Bacajá, né, que depois ele vai falar sobre isso, a terra dele está na beira do Rio Bacajá, que desemboca justamente nesse trecho do Rio Xingu e, portanto, também vai sofrer essa influência, né, da diminuição da vazão, é o nome que se dá técnico para isso. E, digamos, qualquer um como eu, que sou um advogado, posso entender que se você tem um rio que vai ter 20% da água que normalmente tem, que durante centenas de milhares de anos evoluiu uma quantidade de água, né, e de repente ele deixa de ter aquilo, você vai ter um impacto substancial ali, né? As comunidades indígenas que vivem ali vivem basicamente do dia a dia da pesca, se transportam pelo rio, plantam em áreas que o próprio rio irriga, né, que o rio traz uns nutrientes, ou seja, o rio é, sem o rio não existiriam aquelas comunidades naquele local. Muito que bem. Sabe-se, portanto, que haverá um impacto gigantesco nisso daí. Apesar disso, o Estado não podia admitir que ia haver deslocamento de pessoas, sobretudo de comunidades indígenas, de populações indígenas, em função de Belo Monte. Porque, digamos, a propaganda oficial é que Belo Monte é um novo projeto e, portanto, Belo Monte não afetará terras indígenas. Estive no Rio semana passada e todos os pontos de ônibus da Barra da Tijuca dizem isso. Belo Monte não alagará terras indígenas. Portanto, né, essas populações indígenas que estão nesse trecho do Rio Xingu terão seguramente sua vida profundamente alterada, são populações bastante vulneráveis do ponto de vista socioeconômico, já com muitos problemas, né? Enfim, quem conhece a região e conhece a história, a Clarice talvez possa falar, aí vai falar um pouquinho, né? Já são populações que passaram por muitos processos, né, de embate, de redução de terra, de massacres, de violência de todos os tipos, né? Uma região altamente conflagrada do ponto de vista fundiário, né, em que você tem uma disputa pela terra muito alta. Altamira voltou a ser, esse ano, a campeã do desmatamento no Brasil, não por acaso. Né, a região de Altamira com Belo Monte, a região de Porto Velho com o Rio Madeira, são as áreas que mais desmataram no país, né, recentemente. E, portanto, tudo leva a crer que será muito pouco provável que essas pessoas possam viver nessa região com um mínimo de dignidade após construído Belo Monte. Mas ninguém sabe exatamente o que vai acontecer. A equipe técnica do IBAMA, quando instada a dar a licença para a obra, falou, olha, eu não posso dar essa licença porque eu não sei o que vai acontecer nessa região. Nós não sabemos a proposta, né, feita pela empresa, a proposta de engenharia, nós não temos nenhuma segurança de que ela vai ser uma proposta que garanta a continuidade da vida em sentido amplo na região, sobretudo das populações humanas que vivem ali, das pessoas que vivem lá, das comunidades. Apesar da equipe técnica do IBAMA dizer isso, foi dada a licença, né? Ou seja, contra essa emissão de parecer técnico. Há uma probabilidade bastante razoável, né? Eu espero que não, não sou nenhum futurólogo, mas há uma probabilidade razoável, pelos elementos mais básicos, de que as populações indígenas das terras que estão nesse trecho do rio, aos poucos terão que se mudar dali. Ou seja, é muito provável que fique impossível viver nessa região. É muito provável isso, né? Isso é um deslocamento forçado de terra indígena. Isso é uma coisa que a Constituição Brasileira proíbe. Está proibido pela Constituição Brasileira, desde 88, retirar índios das suas terras, a não ser por casos muito excepcionais, guerra, uma epidemia, uma coisa em que você tira, e o Estado tira, mas devolve, né? Expulsar índios de suas terras, ou seja, inviabilizar a vida numa terra indígena, é algo proibido pela Constituição Brasileira. A Constituição Brasileira também exige que, para qualquer decisão como essa,
que é uma decisão não só sobre uma obra, mas é uma decisão sobre um projeto que vai alterar profundamente uma região, e nessa região onde tem populações indígenas, que essas populações sejam escutadas, sejam consultadas. E ser consultado, obviamente, não é apenas escutar, é levar em consideração aquilo que é dito, né? Não aconteceu nesse caso, né? Houve algumas poucas reuniões que nem de longe são consultas, né, sobre o Estado perguntando, olha, eu vou tomar uma decisão, o que vocês pensam sobre isso? Né? É isso que a Convenção 69 do OIT e a Constituição Brasileira colocaram. Você tem que, o Estado tem que tomar uma decisão informada por aquilo que as populações indígenas pensam, anseiam, desejam, manifestam, né? Essas consultas não aconteceram, está muito bem documentado isso. Muito bem, tudo isso foi parar no judiciário, né? Então, o Ministério Público entrou com ações judiciais. E, digamos, eu como advogado, poucas vezes estive diante de casos tão bem documentados de ilegalidades flagrantes e formais. Ou seja, acho que uma coisa importante, o judiciário, não só no Brasil, mas, digamos, eu vou falar do Brasil que eu conheço melhor, ele tem uma certa dificuldade de entrar no mérito de questões. Então, se a gente chegasse e falasse, olha, seguinte, foi tudo autorizado, está tudo certo, mas eu estou aqui, tem um estudo, há uma dúvida sobre se será que vai funcionar isso, não vai funcionar aquilo, ele não gosta de entrar nesses méritos. Fala, bom, isso daí é a autoridade administrativa que resolve, eu não vou entrar no mérito. Se os especialistas disseram, está decidido, né? Nesse caso, os especialistas disseram o contrário, falaram, olha, não dê a licença, não emita essa licença, não construa a obra, não façamos isso. Né? Apesar disso, por uma decisão política totalmente arbitrária, portanto ilegal e muito bem documentada, foi dada a licença. Para o judiciário, isso seria mamão com açúcar. Falaram assim, olha, eu não preciso nem entrar no mérito, se é bom, se é ruim, né? Se é muito, se é pouco. Eu tenho uma decisão, o técnico diz que não pode, vem uma decisão política dizendo que pode, essa decisão, portanto, carece de motivação, um elemento básico para qual a decisão administrativa, o normal seria que fosse cassada essa licença. Ela não foi cassada. O argumento qual foi? Essa obra é importante para o país. O judiciário tem utilizado para essa obra e para outras obras no Brasil um instrumento que é um instrumento fascista, que se chama suspensão de segurança. Esse instrumento permite que qualquer juiz de tribunal possa cassar qualquer decisão judicial dada por juiz de primeira instância sem ter que entrar no mérito jurídico da questão. Não tem que avaliar a legalidade da decisão que ele está revendo. Ele tem que emitir unicamente um juízo de valor essencialmente político, que é se essa obra é importante para o país, se ela pode afetar a economia brasileira ou pode causar grande convulsão social. Com base nesses três aspectos, que deveriam ser utilizados de forma absolutamente excepcionais, todas as grandes obras hidrelétricas, e não só hidrelétricas, desse país, com todas as ilegalidades que eles possam ter, estão sendo chanceladas pelo judiciário num roteirinho que é: o juiz de primeira instância analisa o caso, com base em provas contundentes e uma análise mais apurada, dá uma liminar paralisando a obra. Essa liminar vai para a segunda instância, vai para o tribunal de juízes que, por sua vez, aspiram subir aos tribunais superiores, que, por sua vez, são sempre nomeações políticas, e esses tribunais caçam as decisões e as obras seguem adiante e não volta a ter uma outra decisão até que aquilo que é uma regra muito importante no país, mas não está escrito em nenhuma lei, passa a funcionar, que é a regra do fato consumado. Então, nós temos várias decisões judiciais, inclusive, reconhecendo isso. Olha, putz, não devia ter acontecido, mas agora isso daí já está lá. Né? E eu mesmo, judiciário, lá atrás, há 10 anos atrás, devia ter feito alguma coisa, mas, poxa, não deu para fazer, que pena, não faremos isso de novo, mas essa obra já foi construída. Então, o que eu quero dizer com isso aqui é o seguinte: o judiciário brasileiro também está falido enquanto uma instância de controle daquilo que o próprio Poder Executivo também não consegue fazer. Então nós temos uma situação perversa que nós temos que saber, e eu confesso que eu não sei exatamente como resolver isso, em que nós temos um instrumento de avaliação de impacto ambiental que não funciona porque o próprio Estado, o Poder Executivo, não consegue se autorregular, digamos assim, e portanto você precisaria de uma instância externa para poder regular. Essa instância, né, desde a formação dos Estados Nacionais, é o Poder Judiciário. Esse Poder Judiciário não consegue fazer isso
porque está contaminado, né, não só por interferências políticas, mas por uma ideologia desenvolvimentista, que é incrível, de quem analisar as decisões judiciais são absolutamente rasas, né, e com argumentos totalmente superficiais, mas sempre numa coisa, né, de que precisamos da obra, ela é importante, o Brasil precisa avançar, né, não importa o que acontece com as populações locais, não importa a legalidade. Então nós estamos, digamos, nesse momento, né, a não ser por coisas como estão acontecendo agora, pelos Xicrim, né, de ocupação da obra, né, de pressão social, nós não temos, pela via institucional, nada obviamente funcional para conseguir fazer com que coisas básicas do Estado Democrático de Direito funcionem no caso de uma avaliação de obra desse tipo. Para finalizar, eu não vou falar sobre isso, só quero citar que o caso de Belo Monte vai trazer um outro aspecto que vale a pena a gente avaliar, em que ele, nessa propaganda, né, ele fala assim, nós somos uma coisa nova. Então ele trouxe inúmeras condicionantes, que em parte são a confissão de que várias questões que tinham que ser resolvidas não foram resolvidas, né, mas em parte são promessas de que, bom, agora será diferente. E nós, do ISA, temos nos dedicado a acompanhar, dentro do possível, essas condicionantes. Porque sabemos nós que se pelo menos parte dessas condicionantes fossem de fato e venham a ser de fato implementadas, não resolverá a porcaria que é essa obra, mas encarecerá essa obra. E servirá de modelo para outras obras no futuro do Brasil. Que nós temos o mito de que as hidrelétricas são uma energia barata. Barata porque todas as externalidades ficam com as populações locais, sobretudo na Amazônia, que nem sindicato tem. Tem sindicato dos índios, né, sindicato dos pescadores, não tem sindicato de nada disso, né? Então, algo que nós achamos que é importante é, pelo menos, no mínimo, conseguir cobrar que uma parte significativa das condicionantes que vão ser faladas aqui possam ser implementadas. No mínimo, para encarecer essas obras. E, no mínimo, para que elas possam ter um preço, um custo um pouquinho mais próximo da realidade do que elas são. Obrigado.